Bem, amigos aficionados por esportes, eu sou o El, estamos ao vivo diretamente do Clube Atlético São Jorge em São Paulo para a transmissão de mais um jogão de bola. Agora o confronto é entre M10 versus EFI, jogo válido aí pela Liga Paulista de Futsal Kids, categoria sub-7. A gente está vendo aí a equipe mandante, o M10, que vai jogar com o uniforme amarelo, dando um grito de torcida ali com sua torcida. Enquanto a equipe da EFI está na quadra, já posicionado com o uniforme vermelho, e a bola vai começar a rolar daqui a pouquinho. Tá aí as equipes posicionadas. E vai começar o jogo. Saída de bola a favor aí da EFI. O Anthony tá ali já posicionado, marcado de perto ali, o Gabi Shigeu tá mais próximo dele. Provavelmente é quem vai dar o primeiro bote ali na saída de bola. Autoriza o árbitro e começa o jogo. Teteu tá com a bola dominada, vai jogando com o Matheus Seito. Passe na frente, vai ficar tranquila. O Gui Munhoz acabou deixando ela sair ali. É escanteio para a equipe da EFI. Teteu faz a cobrança para trás. O Matheus Seito fez a batida. Olha a boa defesa do Gui Munhoz, jogando ela pela linha lateral. Teve um desvio ali do Anthony Reis. Olha aí no replay. O Anthony Reis tentou o domínio, a bola acabou escapando. E o arremesso de meta aí para a equipe da M10.
sair jogando curto ali com o Ricardo. O passe na frente, vamos ver quem vai dominar essa bola. É o Gabi Shigeu, fazendo o giro, a bola travada ali pelo Rafa Blanco, afastada pela defesa da EFI. Lateral para o M10. Samuelzinho está na batida. Ele faz o levantamento, passe cortado pelo Matheus Seito. O bate-rebate, olha o Anthony Reis fazendo o passe para o Matheus Seito. Travado ali pelo Gabi Shigeu, a bola sobra no Teteu. Tentando o passe, o Gabi Shigeu mais uma vez travando. Outra vez o Gabi Shigeu aparecendo na marcação. Aparecendo muito bem ali o camisa 9, Gabi Shigeu, da equipe do M10. Lateral cobrado pela FI. Matheus Seito faz a virada com Anthony Reis. A bola dividida, travada. O bate-rebate, o passe do Anthony Reis acabou saindo pela linha lateral. Quase acertou a nossa câmera. A bola foi parada ali, dominada pelo Aliel. Ele que está acompanhando o jogo lá de dentro da quadra hoje. Lateral cobrado pela FI. Matheus Seito faz o passe na frente. Ele buscava a jogada com o Anthony. E o arremesso de meta para a equipe da M10. Agora o Guimonhoz está sendo atendido ali, parece que ele está tendo alguma dificuldade com a faixa de capitão dele, com a braçadeira de capitão. Eu já tinha visto ele tendo esse problema antes do jogo, tentou voltar aí com a faixa para o jogo, mas não deu certo não, teve que tirar. Tudo certo com o Guimonhoz, o lançamento feito e o Rafa Blanco ficou tranquilo para fazer a defesa. Sai jogando com o Matheus Seito, ele limpa a jogada, faz o passe no Anthony. O Anthony jogando de pivô, quem diria? Olha, o Gabi Shigeu fazendo passe na frente. Quase deu pro Samuelzinho bater pro gol. Fiquei parado aqui porque eu vi que ele se machucou. Vamos dar uma olhada no replay. Olha o Gabi Shigeu fazendo a jogada com o Samuelzinho. Ele chegou dividindo com o Rafa Blanco. Acabou se machucando ali o Samuelzinho, camisa 6 da M10. Já recebeu o atendimento, pelo jeito tá tudo certo com ele. O garoto é bruto, o garoto é guerreiro. Não é uma pancada que vai tirar ele dessa partida, não. Bola ao chão para a FI. Anthony Reis passou pela marcação do primeiro. Vai encarando a marcação do segundo, tentou o passe na frente. Teve um desvio feito ali pelo Gabi Shigeu. E o lateral para a equipe da FI. Teteu. Volta o jogo com o Matheus Seito. A bola lançada vai passar por todo mundo. E o lateral para a equipe da M10. Samuelzinho. Ele volta o jogo. Olha a pressão na saída de bola. Conseguiu fazer o passe ali o Ricardo na frente. A bola rebatida para o Anthony Reis. O chute! Gol! Teteu! É da EFI! Olha aí no replay, a pressão na saída de bola. O Anthony Reis ganhou na dividida e a bola se apresentou limpa para o Teteu encher o pé e mandar a bola dormir no fundo do gol. Teteu, camisa número 13, para fazer agora EFI 1, M10 0. Autorizada a saída de bola, o Teteu saiu trabalhando ali com o Matheus Seito, passe na frente, olha a bola roubada pelo Brian, e quase saiu um golaço do Brian. Olha aí a pressão na saída, o Brian dominou e encheu o pé, teve um desvio ali no meio do caminho pelo Matheus Seito, escanteio cobrado, olha a batida, e agora o arremesso de meta na batida do Ricardo. Olha aí no replay a batida forte do Ricardo. E a bola quase bateu na trave ali do lado esquerdo do goleiro Rafa Blanco. Arremesso de meta cobrado e lateral aí para a equipe da M10 cobrar. Samuelzinho volta o jogo. Domina por ali o Ricardo, abrindo a jogada com o Brian. Fazendo o giro, o passe na frente é para o Gabi Shigeu. O bate-rebate, sai do gol o Rafa Blanco para fazer a defesa. Matheus Seito para o Anthony Reis. Dominou já passando pela marcação. O passe é para o Anthony. Cara a cara com o goleiro. E a tirada espetacular do Brian.
Olha aí no replay, o bolão do Anthony Reis. O Anthony bateu forte. E o Brian chegou deslizando, evitando que seria o primeiro gol. Aliás, o segundo gol da EFI. O primeiro gol seria do Anthony. O Anthony, que eu me lembro dele jogando de fixo, hoje tá de pivô, rapaz, quem diria. Olha o passe na frente, a bola dividida, ganhou na dividida o Matheus Seito. Chega o Ricardo pra rasgar, jogar ela pra frente e o Rafa Blanco completa o passe. Olha a bola dominada pelo Anthony. Gol, Anthony! É da EFI! Olha aí no replay. A bola lançada, muito bem lançada pelo Rafa Blanco. O Anthony dominou, virou como um legítimo pivô. Soltou o pé e mandou a bola dormir no fundo do gol. Anthony, camisa número 5. Agora é FI 2, M10 0. E que lançamento do Rafa Blanco. A FI pra cima. O corte feito ali pelo Ricardo vai ser dominado pelo Gabi Chigueu. Ele foi travado pelo Matheus Seito e agora o Anthony vai receber o atendimento. Enquanto isso, vou ler alguns comentários dos aficionados, ó. Thaís Furlan, vamos Enzinho, M10, estou aqui na torcida por você. David Hughes, vamos Teteu, pra cima, raio. Rafael Cobra, fixo fã, vamos FI, B Cobra. Olha só o chute, o B Cobra comentando no jogo dele mesmo, rapaz, que é isso. Olha aí mais uma vez a jogada ali do Brian. Ele bateu forte, bateu seco, a bola saiu à direita do gol. Arremesso de meta cobrado. Olha o Anthony Reis escapando da marcação. O chute forte do Anthony, a defesaça do Gui Munhoz. Sensacional, Gui Munhoz. Olha aí no replay, o Anthony Reis escapou da falta. O Anthony encheu o pé e obrigou o Gui Munhoz a fazer uma defesa absurda. Que jogo de bola. A saída de bola da M10, o passe do Brian na frente. Evitou a saída do Samuelzinho, recupera o Anthony Reis. Encarando a marcação, puxando para o meio. Abrindo no Matheus Seito, arriscando o chute e o arremesso de meta. Olha aí mais uma vez do Anthony Reis para o Matheus Seito. Matheus Seito arriscou o chute e o Gui Munhoz acompanhou ela sair pela linha lateral. Aliás, pela linha de fundo, arremesso de meta para a M10. Olha aí mais aficionados, ó. Mário Eduardo, B Cobra é o cara que decide. Matheus, hoje tem gol do B Cobra. Renato França, bora pra cima, Matheus Seito. Olha o Teteu ganhando na dividida. Voltou a bola com o Matheus Seito. Travou ali o Samuelzinho. Contra-ataque do M10. Olha o Brian ajeitando pro Gabi Chigueu. Tira Anthony Reis no rebote. Quase, quase o gol da equipe do M10. Olha só que contra-ataque. Bolão do Brian pro Gabi Chigueu. O chute, o Anthony Reis apareceu como um goleiro quase. E no rebote, o chute do Gabi Chigueu passou raspando a trave esquerda do goleiro Rafa Blanco. Arremesso de meta cobrado e já lateral para a M10 sair jogando. Ricardo, marcado de perto, passou pela marcação. A bola lançada e o arremesso de meta aí para a EFI. Mais comentários dos aficionados. Rafael Cobra, ué, você é top demais. B Cobra sub-7. Valeu, B Cobra. Quando chegar em casa aí vai ouvir o comentário dele mesmo. No momento em que o árbitro apita, fim de primeiro período. Por enquanto, M10 0, EFI 2. Um gol do Anthony e um gol do Teteu. Olha aí, vamos ler mais comentários aqui, ó. Rafa Lopes. Vamos, Enzinho, Orlandinho e família na torcida aqui. Elisete Cobra, vai, B Cobra. Hoje tem gol do B Cobra. Vai pra cima deles, B Cobra. Thaís Furlan, bora Enzinho. Michel Rufino, pra cima M10. Vamos Enzinho, Renata França, Matheus Seito. Vovó Rê, ansiosa e na torcida. Xúria Cardoso, Samuel, nosso jogador caro, amamos você. O Samuel Pipoca, é o Samuelzinho, né, ô Xúria Cardoso? Tá aí, ó, autoriza o árbitro, começa o segundo tempo. Saída de bola dada aí pela equipe da EFI. Aí no segundo período, todo mundo diferente do que jogou no primeiro, não pode ter repetição. Vou ler mais comentários aqui, ó. Daniele Fernandes, pra cima M10, Henrique Carvalho. Vamos, Caioba, sou amigo de escola do seu primo Fernando. Penélope Cardoso, Samuel, a irmã te ama. Olha a chegada da EFI, o M10 recupera a bola. Olha a pressão feita ali pelo Miguel Santos. E o lateral pra equipe da M10.
o lançamento feito ali pelo Enzo, teve o desvio do Caioba. E o lateral para FI. Olha só a pressão, Caioba! Golaço! Caioba! É do M10! Olha aí no replay, o lateral cobrado, a pressão do Caioba na saída, o chute forte, o chute seco, a bola ainda bateu na trave antes de dormir no fundo do gol. Caioba, camisa número 18, para fazer o primeiro gol dele na partida, o primeiro do M10. Agora, M10 1, EFI 2. Lembrando, tô falando o M10 na frente, pessoal, porque é o mandante do jogo, tá? Arremesso de meta já cobrado ali pelo goleiro Pedro. Olha a pressão, chute forte e o arremesso de meta na batida aí do Mendes. Olha aí a pressão mais uma vez da M10, o chute forte do Mendes. A bola bateu ali na armação, na proteção de trás ali do gol. Arremesso de meta cobrado e agora lateral para a M10 de novo. Lateral cobrado, Bernardo faz o lançamento. Passe muito forte, arremesso de meta para a EFI. Faça seus investimentos jogarem a seu favor. Conheça a RV4 Investimentos e descubra como potencializar os seus ganhos. Miguelzinho Hits fazendo fila. O passe é para o Becobra, ele domina. Volta o jogo. Olha a pressão do Caioba para cima dele. Ganhou na dividida ali o Becobra. A jogada com o Samuelzinho. A bola rebatida e a boa defesa do Pedro. Vamos dar uma olhada no replay. A bola batida de longe. Infelizmente não deu para ver o replay, pessoal. Essa quadra aqui é um pouquinho difícil da gente fazer a gravação geral, né? Às vezes o árbitro vai ficar ali na frente da gente porque a nossa câmera tem que ficar no meio da quadra. Então, infelizmente não deu para a gente pegar essa defesaça do Pedro. Olha só a batida e quase, quase mais um gol do M10. A pressão ainda na saída e o arremesso de meta. Olha aí mais uma vez. A batida forte feita ali pelo camisa 8, Bernardo. A bola rebatida e afastada do perigo. Miguelzinho saiu jogando com o Samuelzinho. Olha o chute travado do Caioba. Chega de novo a equipe da M10. Que tem um escanteio a seu favor. Vai chegando por ali o Enzo para a cobrança. Saiu jogando, olha o chute do Bernardo. Desviou no Becobra. Foi de Bernardo para Bernardo. Eu acho que o nome do Becobra é Bernardo. Olha o chute de longe. A bola desviou ali, mas desviou no atleta da M10, o Mendes. Saiu pela linha lateral, lateral para a EFI. Miguel Santos. Sai jogando, a bola desviada ali no meio do caminho pelo Enzo. Bate e rebate, olha o Becobra trabalhando com Miguel Santos. E aí na tentativa da dividida, melhor pro M10. Bernardo. Saiu jogando curto, recebeu, a tentativa do chute foi travada. Samuelzinho recupera aí para a equipe da FI. Puxando para a direita, a bola cruzada. E a boa defesa do Davi Barros. Davi Barros tem pressa na reposição, a bola desviada, dominada ali no meio do caminho pelo Mendes, cortada pelo Becobra. O Miguelzinho vai subir de cabeça e cedeu lateral, lateral para a equipe da M10. Mendes tentou o passe na ponta direita, a bola cortada pelo Miguel Santos. Lateral para a M10 mais uma vez. Mendes voltou a jogada com Bernardo. Encarando a marcação do Becobra, a bola dividida, o Bernardo arriscou o chute. Bate bem na bola, bate forte o Bernardo, arremesso de meta. Olha aí mais comentários dos aficionados. Daniele Fernandes, vamos Caioba. Renata França comemorando o gol, Henrique Carvalho, Fernando. Qual é o time dele? Daqui a pouquinho eu passo, porque a equipe do M10 está na pressão. A tentativa do chute do Caioba, travada ali pelo Miguelzinho. A proteção feita pelo Becobra, mas a bola já tinha saído. E aí o Samuelzinho, o jogador do EFI, vai colocar a caneleira. Alguém perguntou do Fernando. Eu estou procurando aqui se tem Fernando nesse jogo.
Quem perguntou do Fernando, ó, Henrique Carvalho, Fernando, qual é o time dele? Quem que é Fernando? Eu não sei. Ô Henri, explica aí pra gente quem que é o Fernando. Eu não faço ideia de qual categoria que é. Se for do sub-7, era pra ele estar jogando aqui. Agora outra categoria é só depois. Hoje a gente vai fazer o sub-7, 8 e 9. Olha a saída do Bernardo, travado pelo Miguel Santos. E o arremesso de meta. Olha aí de novo, a bola travada pelo Miguel Santos. O Becobra ajeitou, Miguel Santos bateu. E o Davi Barros acompanhou ela sair pela linha de fundo. Arremesso de meta para o M10 cobrar. Bernardo, olha o Samuelzinho travando, tentando chute. Chegou o Bernardo na dividida. E o lateral para a FI. Samuelzinho buscava ali o Miguel Santos. A bola passou por todo mundo, lateral para o M10. Mendes sai jogando curto com o Bernardo, pressionado pelo Becobra. O árbitro vai pedir espaço ali para o Becobra. E vai voltar a cobrança aí do M10. O lançamento do Bernardo muito forte, arremesso de meta. Olha aí mais comentários dos aficionados bombando, mandando um monte de mensagem. A Daniele Fernandes, Henrique Carvalho, o time do Caioba é o M10 de amarelo. Fernanda Cardoso, te ama muito, Matheus Seito. Daniele Fernandes para cima, Caioba. Tereza Cavalcante, Matheus Seito, nossa torcida é forte aqui em São Paulo. Olha o Bernardo disputando a bola ali com o Becobra, recupera o Samuelzinho, puxando para o ataque, o chute forte, o Davi Barros foi bem para fazer a defesa. Olha o contra-ataque do Samuelzinho, a velocidade puxada pelo jogador da FI, camisa 11, rápido, habilidoso, e a ótima defesa do Davi Barros. Agora o lançamento e o arremesso de meta aí para o FI. Do goleiro Pedro para fazer a reposição. Olha aí, Timoto Fernandes coloca o Caioba no jogo. Daniele Fernandes, Caioba está jogando camisa 18. Penélope Cardoso, vamos Pipoca. Eliane Seito, garotada boa da EFI. Daniele Fernandes, golaço do Caioba. Leida Oliveira, Pedro Devita, titia está aqui torcendo por vocês. Bertioga está vendo. É o Pedro Devita. Olha só o lançamento feito e o arremesso de meta. Timoto Fernandes, golaço do Caioba, Henrique Carvalho, vamos M10. Professor Cris Cofani, ou professora. Pedro Vita sabe que mais gosto. Olha só a batida. Olha aí a tentativa do chute feito ali pelo Caioba. A bola subiu e o arremesso de meta já cobrado pela FI. Daqui a pouquinho eu leio o comentário da professora Cris, no momento em que estamos tendo uma oscilação aí de internet, pessoal. Vamos tentar resolver aí o problema da internet daqui a pouquinho. Não, ó, parece que estabilizou, vamos torcer para ela seguir assim. Aí o Samuelzinho chegou rasgando ali para cima do Mendes e cedendo o lateral para M10. Olha aí, a professora Cris, nunca consegui assistir ao vivo de ouvir o narrador falar Pedro Vita. Tá bom, ó, professora Cris, Pedro Vitor, nunca consegui assistir isso ao vivo. Olha o Miguelzinho pressionado, passou pela marcação, a bola travada pelo Caioba, vai chegando no Miguel Santos, pela direita o cruzamento, Becobra! Gol! Becobra! É da EFI! Olha aí no replay a saída do Miguelzinho. Ele achou o passe para o Miguel Santos. Carregou, bateu cruzado e o Becobra, como um centroavante nato, chegou deslizando, escorregando para mandar a bola para o fundo das redes. Becobra, camisa número 9, para fazer agora F3, M10, 1. Agora falta para a equipe da EFI.
Pessoal, tá oscilando a internet aqui, deu uma oscilada que eu percebi. Como é que tá a transmissão aí pra vocês de casa? Henrique Carvalho, Fernando é o primo do Caioba, camisa 18. Autorizada a cobrança, a batida do B-Cobra e o arremesso de meta. Olha aí, professor Cris, aqui é a vovó do Pedro De Vita. Eu não consigo nem assistir por aqui quando o Pedro leva gol. Daniele Fernandes, bora Caioba, mamãe está na torcida. Boa Gigante, meu goleiro preferido. Bernardo M10, Somília está na torcida. Cleide GS Oliveira, Pedroca, tia Cleide, tá de olho. Renata França, melhor narração. Valeu, Renata França. Pessoal, final do segundo período. Vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta. Não saiam daí. Arfix Produções, o craque nasce aqui. Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome, o que esse cliente quer para a vida dele. A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende quem é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo, a gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele e para o foco dele. Bem, amigos aficionados por esportes, eu sou o El, estamos de volta diretamente do Clube Atlético São Jorge em São Paulo para a transmissão do terceiro período, né? De, por enquanto, M10-1 com gol do Caioba EFI-3, um gol do Anthony, um gol do B-Cobra e um gol do Teteu. Jogo válido aí pela Liga Paulista de Futsal categoria Sub-7. As equipes de volta já começou o segundo tempo. E a saída de bola agora é, olha só a pressão da M10 e o arremesso de meta. Olha aí no replay, a tentativa do passe na esquerda, chegou batendo ali o Caioba, a bola subiu, não foi o Caioba não, ali ó, foi o número 13, o Guga Pitbull. A bola acabou saindo, o lateral já cobrado, lateral aí para a equipe da EFI cobrar. Lateral cobrado, Anthony, agora jogando de fixo, abrindo a jogada na direita, a tentativa do Evans, o chute,
e o arremesso de meta. Olha aí no replay. A boa jogada do Evans ganhando na dividida. O chute à direita do gol, arremesso de meta já cobrado aí pela equipe da M10. O passe feito ali pelo Vitório, passe muito forte, lateral para a EFI cobrar. Matheus Lucas saiu jogando com o Anthony. O passe na frente, o domínio, o giro feito ali pelo camisa 7, Arthurzinho. Aí ele foi travado e sofreu a falta. Lateral para a equipe da EFI. Anthony vai na cobrança. São dois jogadores na barreira, autorizada a batida. Olha o chute do Anthony. Teve um desvio no meio do caminho ainda do Arthurzinho. Quase matou o goleiro, desvio do Arthurzinho. Olha aí de novo a batida do Anthony. Ele já fez um gol hoje. O desvio do Arthurzinho, a bola acabou saindo pela linha lateral. Lateral para a equipe do M10 cobrar. Vitório faz o lançamento. A bola buscava aqui o Gabi Chigueu, mas aí ficou tranquilo para o Rafa Blanco sair jogando. Matheus Lucas volta o jogo com Anthony. De volta para o Matheus Lucas. Marcado de perto por dois, passou pela marcação do primeiro. E quase que o Matheus Lucas foi ali em cima da nossa câmera. Toma cuidado aí, pelo amor de Deus, Matheus. Lateral para a EFI. Lateral cobrado, o Anthony está com a bola dominada, virando o jogo ali com o Evans. A bola rebatida, olha o Gabi Chigueu pressionando ali, mas acabou saindo o passe na frente. Arthurzinho, marcado de perto, ele vai limpando, abrindo a jogada na esquerda. E o lateral para a equipe do M10. Quem está ali na cobrança do lateral é o Aaron. Aaron recebe, marcado de perto, ele foi travado, a bola volta para ele. O passe feito ali pelo camisa 7, Brian. A pressão do Gabi Chigueu sai do gol, Rafa Blanco, para fazer a defesa sem dificuldade. Matheus Lucas, marcado pelo Gabi Chigueu. Agora o escanteio para o M10 cobrar. Não foi escanteio não, aqui eu não estava vendo o que estava acontecendo. Foi escanteio sim, ó. O Aaron já está posicionado ali para fazer a cobrança. Fez o passe para trás, a tentativa do chute do Brian. A bola cortada, dividida, afastada ali pelo Anthony. Olha a pressão dando certo, sai do gol o Rafa Blanco para evitar o perigo e jogar a bola pela linha lateral. É lateral para a equipe da M10 cobrar. Olha aí, Renata França, oscilando bastante, mas seguimos na torcida. Valeu, Renata. Professor Cris Cofani, não tem problema a oscilação. Você é um bom narrador. Obrigado aí, Cris. Um abração. Davidson Rodrigues, vamos Caioba. Tereza Garcia Becobra, vovó Meirelles está torcendo muito. Tereza Garcia Becobra faz mais um. Daniele Fernandes torcendo para o Caioba. Tereza Garcia Becobra está jogando muito. É isso aí, agora a tentativa do chute, o arremesso de meta aí para a equipe da M10. O passe na frente. O passe feito pelo Brian foi muito forte. O Rafa Blanco saiu jogando com Evans. Marcado de perto. Olha o Guga Pitbull no cruzamento. Quase saiu o gol da equipe da M10. Anthony levando a equipe da EFI para o ataque. O desvio feito, bate-rebate. A bola vai ser dominada ali pelo Caioba, tentando a jogada individual e sofrendo a falta. É falta para a M10 cobrar. E o Bernardo entrou na equipe do M10 para bater essa falta. Entrou também o Léo na EFI no lugar do Anthony. Quem saiu ali para a entrada do Bernardo foi o Brian. Autorizada a cobrança. Olha o Bernardo na batida, ele bate forte. E a primeira participação do Léo é providencial, ele fez o corte bem, olha aí no replay. Foi corajoso, o Léo colocou a cabeça na bola, fez o desvio, cedeu o lateral aí para o M10. E o árbitro vai ver se está tudo bem com o Léo. Olha aí, o Léo é brabo demais, o bicho é bruto.
Não tem dessa de machucar com bolada não, ó. Tá na quadra, nem precisou de atendimento. Olha o chute feito, o corte do Léo. Mais uma vez aparecendo o Léo, que acabou de entrar. Aparecendo e aparecendo muito bem. Lateral cobrado pelo M10. Caioba virou o jogo pro Brian. E o arremesso de meta. Olha aí, a gente teve uma oscilação aí na imagem também. Vamos dar uma olhada no lance anterior. Não dá. No momento em que teve o lance ali, a gente acabou perdendo o sinal. Olha a batida. Rafa Blanco apareceu bem para fazer a defesa. Vai sair jogando a FI. O passe na frente. Domina por ali. O camisa 7, Arthurzinho, ele foi travado. O bate-rebate. O corte feito pelo Caioba. E o escanteio para a FI cobrar. Escanteio cobrado, Arthurzinho tentou o domínio, a bola cortada pelo Brian. O Caioba brigou por ela, mas ela volta aqui pro Léo fazer o domínio. É FI no ataque, Arthurzinho fez o break, puxou pro meio, chute, o golaço! Golaço! Arthurzinho, camisa número 7 pra FI. Olha aí no replay, o bate-rebate, o Arthurzinho conseguiu fazer o desvio. O passe do Léo para ele, ele ganhou na dividida, passou na habilidade, encheu o pé, um foguetaço para a bola dormir no fundo do gol. Arthurzinho, camisa número 7, agora M10 1, EFI 4, é o quarto gol do EFI. E o Arthurzinho está caído ali no meio da quadra. O jogo vai ser parado, vai ter o atendimento ali do Arthurzinho. Olha aí a Daniele Fernandes, vamos Caioba, Thiago Alves, Vitinho do MESC desejando boa sorte para os amigos do M10. Juan Pierre, Guga Pitbull Monstro, vamos que vamos, primo, o futebol tá no sangue. Maria de Lourdes, vai Caioba, vovó Lourdes, do Enteri, do interior tá na torcida, eu acho que é do interior. Lateral para a FI, eu acho que o lateral é para o M10. E agora o pedido de tempo solicitado. As equipes vão ali conversar com suas comissões técnicas. E a bola vai voltar a rolar daqui a pouquinho. Tá aí, ó, lateral para M10 mesmo. Ah, eu não tinha visto errado não, lateral para M10. As equipes de volta. Lateral cobrado pelo Caioba, ajeitado pelo Brian. Chute do Caioba, arremesso de meta. Olha aí no replay, a batida do Caioba, a bola à direita do gol do Rafa Blanco. E o arremesso de meta vai ser cobrado aí pela FI. Jogo de futebol é emoção e seguro é prevenção. Conheça os seguros da RV4 e garanta a tranquilidade do seu time fora de campo. Lateral para M10, o passe na frente era pro Gabi Chigueu, ele tentou, conseguiu o domínio, fez o giro, o desvio feito ali pelo Léo e o arremesso de meta para a equipe da M10. Gui Munhoz saiu jogando curto com o Brian, dele o passe chegou ali no Ricardo, marcado de perto, ele foi travado pelo Bernardo Bueno e o lateral para a equipe da M10. Ricardo na batida, fez o passe longo. A bola passa por todo mundo, menos pelo Rafa Blanco, que cai no chão para fazer a defesa sem dificuldade. O passe é para o Matheus Lucas. Virando com Evans, ele evita a saída. Olha a pressão ali do Caioba. E o jogo está parado. Ah, foi uma batida ali, cabeça com cabeça.
do Brian com o... Tô tentando ver quem que é o jogador da FI que tá caído por ali. É o Bernardo Bueno. E aí a preocupação da arbitragem. Porque foi batida de cabeça com cabeça. Então sempre tem a preocupação aí com os atletas sub-7, né, pessoal? Bola ao chão, Caioba tá com ela dominada, foi travado pelo Evans, passando pela marcação, puxou pra direita, aí vem o Brian rasgando e jogando a bola pela linha lateral, é lateral pra FI. E o Rafa Blanco passou do meio da quadra, hein? Mas o passe é pro Léo, tentando o chute, foi travado, a bola recuperada pelo Caioba, Rafa Blanco! Espetacular o Rafa Blanco, olha só a chegada do Gabi. Chigueu e o Rafa Blanco bem para fazer a defesa. Vamos dar uma olhada no lance anterior. O contra-ataque puxado pelo Caioba. O chute forte, o Rafa Blanco fechou a porta, fez uma defesaça, evitando mais um gol aí da equipe do M10. Lateral cobrado, olha o Brian no levantamento. A bola passa por todo mundo e o arremesso de meta para a EFI. Passe na frente, vai recuperar a bola o Ricardo, fazendo passe. O passe muito longo, arremesso de meta aí para a equipe da EFI. Passou o Samuelzinho, fazendo o lançamento, a bola muito forte. Arremesso de meta para M10. Gui Munhoz vai na saída, ele faz o passe para o Brian, lançamento feito. O corte feito pelo Samuelzinho, bate-rebate. Olha o Brian tentando o chute de longe. E o Rafa Blanco faz a defesa sem dificuldade. Samuelzinho encarando a marcação, ele faz o passe na frente, teve um desvio. Mas vai evitar a saída de bola ali o Bernardo Bueno. Teve um toque ali do Brian, pelo jeito ou não? Não, não teve toque do Brian não. É lateral para o M10. Lateral cobrado, Brian. Saiu jogando ali, olha a batida! E quase saiu o gol da FI na tentativa do Bernardo Bueno. Vamos dar uma olhada no replay. Olha a pressão do Bernardo Bueno na saída ali, ó. Ele foi dividindo com o goleiro Gui Munhoz e a bola saiu pela linha lateral. Lateral cobrado pela FI. Olha o chute do Léo. Arremesso de meta. Olha aí mais uma vez a jogadaça do Léo. Puxando para a direita, enchendo o pé. E a bola à direita do gol do Gui Munhoz. Vai sair, ia sair jogando ali a equipe da M10. O Gui Munhoz tentou o passe ali no Vitório. Gui Munhoz sai jogando com o Brian. O passe na frente, vamos ver se o Caioba evita a saída ou não. É lateral para a equipe da EFI cobrar. Samuelzinho. Com Rafa Blanco, passe na frente, o domínio do Léo, pressionado ali pelo Ricardo. Ganhou o Ricardo, tentou a jogada e o lateral para a M10 cobrar. Brian na batida e o escanteio. Olha aí o escanteio cobrado pelo M10. Eu acho que teve um desvio do Léo ali, aí escanteio mais uma vez para M10. A batida feita passa por todo mundo. Lateral para a FI cobrar. Anthony Reis. Faz o lançamento. A bola acabou pegando ali no Bernardo Bueno. E o lateral cobrado aí pelo Vitório. M10 vai tocando na defesa. Olha o Samuelzinho ganhando na dividida. Evitou a saída de bola o Anthony Reis. Puxou para o meio, vai sobrando a jogada ali com o Bernardo Bueno. O bate-rebate, a bola chutada e a boa defesa do Gui Munhoz na tentativa ali do Matheus Seito. Olha aí o lance de novo do Gui Munhoz fazendo bem a defesa. E a pressão na saída de bola continua da FI. Anthony Reis no chute. Gui Munhoz, mais uma vez o goleiro aí da M10 fazendo uma boa defesa. Olha aí no replay.
E agora teve outro lance agora do Anthony Reis, ó. O Matheus Seito ganhou no lançamento. A bola sobrou para o Anthony Reis, que encheu o pé. Mas a bola saiu à direita do gol. O arremesso de meta cobrado e lateral para a equipe da EFI. Anthony Reis faz a cobrança de lateral. A bola chega no Samuelzinho. Samuelzinho é conhecido como pipoca aí para os íntimos. Foi travado pelo Ricardo. Passe na frente. A bola é dividida ali no Matheus Seito. Caioba! Chegou cara a cara com o goleiro. Rafa Blanco no rebote. Quase, quase o gol do Brian. Olha aí mais uma vez o lance. A boa fechada de porta do Rafa Blanco. A batida do Brian saiu à direita do gol, mas muito perto. Quase saiu o segundo gol do M10. Que pressiona com Caioba. A bola dividida, fez o passe o Matheus Seito. O domínio feito pelo Bernardo Bueno. Passou pela marcação. Olha o bate-rebate. Samuel. Matheus Seito, chute! Gui Munhoz! Espetacular o Gui Munhoz fazendo essa defesa absurda. E aí, na tentativa da jogada, lateral para a equipe do M10. Olha aí de novo a jogada da EFI. O Matheus Seito encheu o pé. E o Gui Munhoz pulou ali, fez uma defesaça com os pés, evitando mais um gol da EFI, que chega no ataque de novo. A tentativa era do Bernardo Bueno e o Gui Munhoz saiu para a dividida, evitou a saída de bola. Olha o chute com o desvio! Gol! Bernardo Bueno! É da EFI! Olha aí no replay. O bate-rebate, a bola dividida, sobrou para ele, Bernardo Bueno, camisa 17, encheu o pé, ainda contou com desvio no meio do caminho, para a bola parar no fundo do gol. Bernardo Bueno, camisa 17, agora EFI 5, M10 1. Agora falta perigosa para o M10. O Bernardo está na batida. A falta é de longe. Autorizada a cobrança. Olha o Bernardo na batida. E o arremesso de meta. Miguelzinho domina a bola, encarando a marcação. Foi travado pelo Caioba, chute! Defesaça do Pedro Vita. A bola rebatida ainda. O lançamento feito, vamos ver quem vai ficar com essa bola. Ó, o passe na frente, o desvio do Miguelzinho. E o lateral para o M10. Nada. Lateral para o M10 para o Brian cobrar. Olha o chute! Gol, Brian! É do M10! Brian, camisa número 7, para fazer o primeiro gol dele na partida, o segundo do M10. EFI tenta sair jogando, a pressão feita. Lateral para a EFI. Miguel Santos faz o passe na frente. A bola acaba saindo pela linha lá de fundo. E o arremesso de meta para a M10. A reposição feita, o corte no meio do caminho. A tentativa do chute agora foi do Teteu. Teteu, autor do primeiro gol.
E o arremesso de meta para M10 mais uma vez. Davi Barros. Saiu jogando curto com o Brian. Passa na frente, chegou no Caioba. Travado pelo Miguelzinho Hitz. O Mini Haaland. E o lateral para M10 cobrar. Lateral cobrado. Olha a passada feita ali pelo Caioba. O passe muito forte. E o arremesso de meta ali para o Pedro De Vita. Sair jogando com o Miguelzinho. Para o Miguel Santos. Ele foi travado pelo Ricardo. E o arremesso de meta para a equipe da IFI. Olha aí, Maria de Lourdes, vai Caioba, vovó Lourdes de Engenho Coelho está na torcida. Ricardo vai chegar ali para fazer a jogada com Brian, lateral para o M10 cobrar. Doutor Arthur Pontim, Miguelzinho Hitz é craque demais. Olha a batida do Ricardo travado pelo Becobra, saindo no contra-ataque a equipe da FI. O desvio feito ali pelo Guga Pitbull e o lateral para a FI cobrar. Olha aí, doutor Arthur Pontim, melhor subset do Brasil. Professor Cris Kofman, Cofani, vovó Cris e bisavó estão aqui de olhos fechados, só ouvindo. Saída de bola, a reposição feita pelo Davi Barros e o lateral para a equipe da EFI. Vamos lá, mais comentários dos aficionados. Professora Cris Cofani, para a pressão não subir. Tá de olhinho fechado, só na escuta. Aleda Oliveira, Pedroca, você é show. Cleide Oliveira, a transmissão tá ruim, não vi a defesa do Pedro De Vita. Ô, pessoal. Então tá tendo uma oscilação de sinal aqui, que a câmera tem que ficar lá embaixo. Mas eu acho que agora deu uma estabilizada. Pelo menos tá parecendo que deu uma estabilizada agora no sinal. Mas assim, pessoal, quando chegar em casa, a gente vai repostar o vídeo, tá? Vai dar pro pessoal assistir todo o jogo depois na íntegra. Olha a batida do Pecobra, o desvio feito pelo Ricardo. A bola dividida com Miguel Santos. E o lateral para o M10. Não, lateral para a FI, ó. Miguel Santos está ali posicionado para fazer a cobrança. A bola com Miguelzinho Hitz. E lateral agora para a M10 cobrar. Mauro Célio. Desculpa, Antônio Reis, não consegui assistir devido ao trabalho. Mais um show de bola que você sempre dá nas quadras. Tereza Garcia, agora sai o gol do Becobra. Olha o passe na frente no momento em que o árbitro apita. Fim de jogo. M10, 2, com gol do Brian, gol do Caioba. EFI, 5, um gol do Anthony, um gol do Arthurzinho, um gol do Becobra. Um gol do Teteu e um gol do Bernardo Bueno. Pessoal, esse jogo aí foi válido pela categoria sub-7 da Liga Paulista de Futsal. Olha aí, ó, Tereza Garcia, bora Becobra. Cleide Oliveira, obrigada, valeu aí, pessoal. Vamos encerrando a transmissão, que daqui a pouquinho é a vez do sub-8. Então não saiam daí, Arfix Produções, uma parceria, é claro, com a Liga Paulista de Futsal, hein, pessoal, essa transmissão. Muito obrigado a todos aí pela participação. E não se esqueçam, Arfix Produções, o craque nasce aqui. We'll be right back.
Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome, o que esse cliente quer para a vida dele. A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende quem é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo, a gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele e para o foco dele.